Ih, esse tá quebrado. Tá quebrado esse. Então vamos no tigre. Tá um pouco só. Daí, deixa eu pôr moeda. Acho que aqui, vou cair. Ó. Vai. Acho que vou cair. Please insert additional coins. Attention parents, please do not leave your child unattended while riding the ride. Enjoy the ride, kids. Vamos. Agora vem uma. Agora.